e ajustar aqui. E agora vamos. Este azulejo é um bocadinho pequeno, mas eu também não queria ser um azulejo maior que isto. Reparem, eu sirvo das minhas mãos, sem correr a nenhum teque. Este pequeno pormenor. Ok? E digamos que está tudo fechadinho, não é? Não há mais gretas. E agora vou alisar aqui finalmente a superfície. Vamos ver como é que fica de seguida o nosso trabalho. Eu creio que este vamos mesmo terminar nesta aula. Não gosto que isto fique assim, está bom? Eu pessoalmente não gosto. Vamos ver como é que eu resolvo essa situação. O que é que eu proponho? Fazer isto. Ponho aqui a minha mão, ok? E termino. Agora vou limpar novamente. Dá-me outra esponja. Ok? Vou limpar bem. E vou passar uma segunda vez. E da mesma forma. Está bom? Assim. Não paro. Não paro. Sempre neste movimento. Está a cortar o papel. Mal. Vou terminar. O que é que permitiu? Deixar a superfície, a base do meu trabalho. Esta esponja não dá aqui. Podes-me trazer mais esponjas? Senão obriga-me a fazer isto. Querem ver? Olha, obriga-me a fazer isto, que é arranjar uma esponja assim em cunha. Estão a ver? Olhem aqui, assim em cunha. Estão a ver? Ok? E vou colocar aqui por baixo. Reparem, tenho aqui este pormenor que eu não quero que fique ali. Ok? Então vamos lá ver como é que podemos fazê-lo. Vem para este lado aqui atrás de mim. Tu que queres ver. Reparem que eu nunca faço para trás, sempre neste movimento e agora para cá, assim. Ok? Se eu for para trás, digamos que vou arrepiar a superfície. Aqui tenho outro pormenor. Ok? Como é que eu posso? Eu não quero que fique assim. Pronto. E agora vou terminar. Vamos prestar atenção agora à junção das peças. Por um bicho que normalmente nós chamamos carucho, não é? A verdade é que eu aproveitei o facto da superfície do rolo estar assim para dar esta textura ao barro. Estão a ver? É? Vamos ver de que forma é que eu vou aproveitar esta textura do barro. Vamos abrir aqui umas pequenas ranhuras, certo? Agora vou colocar cola. A cola, tal e qual como quando vocês estão a colar papel, digamos que não devemos exagerar. Assim, preencher no fundo a cola. Permite preencher os espaços, as ranhuras que abrimos, ok? E é isso que é necessário. Então vamos lá ver qual é a minha proposta. Fazer isto. Ok.
E agora, o que eu proponho é colar isto aqui. Tenho aqui, ops, dá-me aí o jornal, por favor. Portanto, eu preciso de um suporte. Ok. Fazer nesta peça que tem na mão? As ranhuras. As ranhuras para se entranharem estas com estas. Ok? Então vamos lá. Podes me dar ali a cola, por favor? Tá bom? Então vamos lá. Aqui. E agora eu vou aqui por dentro aqui da peça, vou apertar um bocadinho para ela poder colar, ok? Apertar um bocadinho para ele colar. Ok? E vou deixar estar isto. Onde é que está a outra placa, por favor? Porque é que isto fique vazio, mas vou aqui colocar um elemento de suporte para isto não arriar, ok? E vou continuar o meu trabalho. Reparem que o nosso barro abriu aqui um bocadinho. Isto denota uma coisa, denota que o nosso barro já perdeu plasticidade, ok? Porquê? Porque já secou demasiado e já se tornou menos plásticos, menos plástico, menos do que aquilo que era desejável.